E, gente, o Silvano já está aqui comigo na tela, porque a eleição do Thiago Amaral como prefeito de Londrina vai mudar a composição da Assembleia Legislativa do Paraná, onde ele ainda é deputado estadual, né, Silvano? Isso, Fábio, muda tudo, né? Tem gente que pensa que muda só aqui na Prefeitura de Londrina. Não, tem reflexo direto lá na Assembleia. Justamente porque, como você acabou de dizer, Thiago Amaral é deputado estadual, né? E aí quem assume a vaga dele é o segundo suplente, o deputado Vilmar Reichenbach, do PSDB, do PSD, que vai assumir esse cargo, então, a partir de 2025. Por que o segundo suplente? Porque o primeiro suplente, que é Pedro Paulo Bazana, do PSD, ele já ocupa uma vaga na Assembleia, na cadeira de Márcio Nunes, do PSD, que é secretário de Estado e Turismo. Com o Thiago na Prefeitura de Londrina, então, Pedro Paulo Bazana assume definitivamente o mandato na Assembleia e Vilmar Reichenbach fica com a primeira suplência. No primeiro turno, o deputado Marcel Micheleto, do PL, também foi eleito prefeito de Assis Chateaubriand e o deputado Douglas Fabrício, do Cidadania, foi eleito prefeito de Campo Mourão. As duas cadeiras na Assembleia serão ocupadas pelos suplentes Jairo Tamura e o doutor Leônidas, respectivamente. As mudanças seguem o resultado das eleições de 2022, publicado pela Justiça Eleitoral. A deputada estadual Mabel Canto, do PSDB, disputou o segundo turno em Ponta Grossa, mas não foi eleita. E as alterações na Assembleia acontecerão somente no início de janeiro de 2025, após o dia 1º, quando os novos prefeitos assumem os seus cargos como chefes do Executivo Municipal de cada município, Fábio. Então é isso, vem os suplentes, né? Assume o deputado, que era deputado, é prefeito agora, Thiago Amaral, vem o suplente que estava ali aguardando a vaga. Como o primeiro suplente já está ocupando um cargo, então o segundo suplente é que acaba ocupando a vaga da vez. Obrigado.